E aí, tudo bem? Faz tempo que eu não gravo um vídeo. Eu acho que eu não sei nem gravar mais vídeo, mas eu vou tentar, beleza? E ó, pra você não se esquecer, antes da gente começar esse vídeo, aqui embaixo aqui, você rola logo pra baixo, tem um botãozinho cinza, assim ó. Aí você clica nele e ele fica azul. Isso quer dizer que você deixou o like no vídeo e que amanhã você vai ganhar 1 milhão de reais também. Tudo isso? Se ele ficou azul, com certeza amanhã você vai ganhar 1 milhão de reais. Bom, vamos lá, qual a ideia de hoje? Minecraft. É, não é ideia, né? Isso aqui é Minecraft, é um jogo. Mas a ideia é o seguinte, hoje vamos fazer duelos. Duelos no Minecraft. Tem um joguinho, que é um joguinho que o pessoal pega tipo 1 milhão de soldados versus 1 milhão de índios. É assim, aí quem ganha, entendeu? Então hoje a gente vai fazer uma parada parecida com esse jogo, só que no Minecraft. Então já vamos aqui criar um mundo aqui, né? Duelos. Ah, esse aqui é o nome do jogo, do mundo. Vou deixar o comando aqui, eu vou precisar do comando. E beleza, só que criar novo mundo. Ah! Burrice. Era pra fazer plano. Era pra fazer aquele mundo plano. Vou voltar. Calma aí. Beleza, manos. Voltamos aqui. Estou com o mundo plano, tá? Eu acabei de ver que tem outras opções de mundo também. Talvez depois eu tenha que fazer uma parada diferente em outros mundos. Ó, já spawnando numa vila aqui, velho. Maravilha. Mundo plano. Caraca, tá cheio de slime aqui, velho. Quem disse que o Minecraft não é redondo? Olha isso. Tá tirando. Será que o Nether também é plano, velho? Quero ver isso aqui, mano. Calma rapidinho. Só uma curiosidade, guys. Calma aí. Eu nunca vi, não. Não, o Nether não é plano, não. Beleza, já vi que o Nether não é plano. O Iron Golem já tá ali matando os bichos. Tem que ficar de noite, viu? Senão os bichos vão morrer. Nossa, eu vou fazer uma mega proteção rapidinho, que a gente tem que fazer o fulano versus fulano. Tive uma ideia, calma rapidinho. Deixa eu ver se vai funcionar esse negócio aqui, mano. Se funcionar, vai ser muito louco, tio. Deixa eu botar aqui. Deixa eu spawnar um aqui primeiro. Vai funcionar assim. Isso aqui funciona. Nosso guarda-costa. Ok. Agora a gente bota outro aqui. E aqui em cima, a gente bota aqui. Deixa eu subir aqui rapidinho pra botar um pistão aqui pra baixo aqui. Pra baixo. Porque se isso aqui funcionar, meu querido. É, não funciona não, guys. Não funciona. Ficou uma cabecinha aqui, ó. Um Iron Golem de cabeça minúscula. Ah, achei que ia funcionar, velho. Peraí. Eu posso... Deixa eu ver se eu... Posso fazer invertido. Olha, você vê que... Nossa, quanto slime ali, velho. O Iron Golem tá fazendo a festa. Ok, deixa eu fazer aqui, ó. Vamos fazer invertido aqui. Beleza, a gente bota o pistão pra baixo aqui. Pistão pra baixo. Ok. Eu acho que isso aqui vai dar certo. E agora, aqui em cima, a gente sobe aqui, ó. E aqui, a gente bota a cabeça. A cabeçola aqui, ó. Beleza. Eu acho que agora pode dar certo. Não vai dar certo, não. A ideia é o seguinte, tentava spawnar vários Iron Golem de uma vez só, mas eu acho que isso não vai dar certo não. Então, mano, esquece esse negócio aqui. Esse plano aqui já era, foi de base. Deixa eu já tirar isso aqui, eu vou ficar só com o pistão, com coisa aqui que eu vou precisar. E vou spawnar esqueletos. Esqueletos. Que esqueleto é esse, velho? Esqueleto aqui eu não conheço não, deixa eu ver. Ah, não, esse aqui eu conheço. Esse aqui é o normal e esse aqui. Ah, o cavalo esqueleto. O cavalo esqueleto não presta não. Porque esse bichinho aqui não gosta do Iron Golem. O zumbi também não, os dois da treta. Vou fazer uma mega arena aqui, guys, ó. Nossa, que barulho gostoso que faz, velho. Ah, não precisa de 3 não. Só 2 tá bom. Enquanto isso, já vai apostando aí nos comentários. O que vocês acham que ganha? Vou spawnar... Radô! Deu! Quem vocês acham que ganha? Eu vou spawnar 2 Iron Golem. Primeiro eu vou tentar com 1 Iron Golem. E depois eu tento com 2. Então quem acha... Quem ganha? 2... 1 Iron Golem ou 100 esqueletos? Eu acho que os esqueletos devem ganhar, hein, mano. Não sei não. Vou spawnar 100 esqueletos e a gente vai ver o que vai dar aqui. Eu acho que desse... Aqui tá bom. Eu nem precisava disso aí tudo, velho. Eu não sei porque que eu fiz esse negócio tão grande também, né, mano. Eu sou exagerado, né, bicho. Olha, você vê. É mais pra esses slime não cair dentro, velho. Senão esse slime, o Iron Golem vai fugir. Vai dar ruim. Não quero que dê ruim agora. Pô, esse bloco tem um barulho bonito, mano. Gostoso o barulho dele. Achei até que tá bom. Vou quebrar aquilo ali, ó. Senão... Vai dar ruim, velho. Aí eu spawno os Iron Golem. O Iron Golem, na verdade, né? E depois eu solto os esqueletos. Primeiro eu solto os esqueletos. Deixa eu quebrar aqui, porque não vai precisar disso aqui tudo. Vamos colocar aqui 100 esqueletos, hein, mano? Solta... Pior que tá de noite. Tem que ficar de noite, né? Beleza, a noite é melhor, porque senão os bichos vão morrer, velho. Eu não quero que eles morram. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20...
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Tem 6 esqueletos aqui dentro, mano. Esse negócio não vai dar bom não, hein? Mas vambora lá ver. Vambora ver se o Arongoli vai dar conta disso aqui, moleque. O negócio vai ficar feio pro lado dele. Meu Deus do céu, velho. Olha a esqueletada, moleque. Nossa, o pior é que os esqueletos tá se batendo agora, mano. Agora ferrou, velho. Aí o Arongoli vai ganhar mesmo, olha lá, ó. Mas o Arongoli já tá tomando a surra, mano. Já tá... O esqueleto tá se matando, mano. Meu Deus do céu, velho. Nossa, vou até tirar o casaco que fez calor. Sabia que rinha de esqueleto é crime? Não, rinha de esqueleto é crime não, tá louco? A vizinha falou que rinha de esqueleto é crime, mano. Ah, mataram o Arongoli, mano. Aí deu ruim, aí o Arongoli não ganhou. Deixa eu soltar uns dois Arongoli aqui pra ele terminar de fazer o serviço. Vai, Arongoli, termina de matar a galera aí. Eu vou deixar aqui no jeito aqui, ó, um Arongolizão aqui pra sair aqui. Na verdade eu vou soltar ele aqui em cima, mano. Pera aí, deixa eu fazer um chão aqui pra aqui em cima, pra ele pular lá de cima. Aqui, ó, soltar o Arongoli aqui, velho. Beleza, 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 beleza. Eu não vou contar não, mano, eu vou encher isso aqui de zumbi. Vambora. Contar dá trabalho, dá muito trabalho contar esse negócio aqui, mano. Você é louco. Eu contei antes, eu fiquei até perdido no número. Beleza, manos. Vambora ver se isso vai dar certo. E o Arongoli partiu pra... Caraca, o zumbi foi tudo pra cima do Arongoli, mano. Meu Deus do céu, olha isso, velho. Encurralaram o Arongoli. Coitado do bicho. Nossa, olha o volume desse negócio. Deixa eu abaixar o volume aqui, pelo amor de Deus. Tá muito alto, velho. Nossa, o Arongoli já tá morrendo, mano. Não vai morrer, vai aguentar, não. Morreu. Pifou o Arongoli. Beleza, mano. Eu já vou encher esse aqui de esqueleto de novo. E vou fazer o seguinte, vou botar uns 4 Arongoli aqui. Mas eu vou lotar esse kit de esqueleto até não caber mais nada de esqueleto aqui, mano. Vai dar ruim, velho. O PC vai explodir, moleque. Eu acho que explode, né? Não faço ideia se explode. Mas a gente vai tentar, mano. Deixa eu botar aqui, ó. Na real, deixa eu subir mais um pouquinho aqui. Que é melhor pra eu ficar colocando. Eu coloco aqui, ó. E eles que se virem lá embaixo. É bom que eles já vão com um pouquinho de vida. E o Arongoli vai ter um pouco mais de vantagem, né? Eu vou soltar um pouco de zumbi aqui também, mano. Calma aí, rapidão. Pera aí, só não podem brigar, mano. Não pode brigar, não. Calma aí. Deixa eu soltar a zumbizada aqui, guys. O negócio vai dar ruim, moleque. Meu Deus do céu. Olha isso, mano. Tá até dando uma lagada aqui. Tá muito lagadinho. Mas eu acho que vai dar boa, hein? Vai dar boa. Aquele zumbi não saiu dali, velho. Sai daí. Vai cair lá dentro. Olha a galinha caindo. Pera aí, antes de ficar de longe, deixa eu pegar areia. Nossa, mano. Tá travando muito, velho. Vou botar areia aqui. E aqui embaixo aqui, vou botar aqui pistão grudento pra puxar essa areia. Manos, calma aí, velho. Vocês estão muito barulhentos, velho. Isso aqui vai dar muito ruim, velho. Deixa eu botar aqui, ó. Aqui pra mim spawnar o Arongoli aqui. Meu Deus, mano. Eu devia ter feito isso aqui antes, velho. Barulheira e lag, velho. Ninguém merece isso não, mano. Beleza. É só quebrar aquela redstone ali, filho. Já era. Vou botar aqui um. Dois. 3, 4 tá bom. Deixa eu botar eles aqui logo. Ih, meu Deus, começou a briga lá, começou a briga lá. Peraí, peraí, peraí. Deixa eu abrir a arena. Meu Deus do céu, mano. Os esqueletos começaram a brigar entre si, velho. Meu Deus, quem ganha aqui? Tem zumbi já voando pra cima aqui, moleque. Nossa, o Zero agora vai perder tudo, velho. Nossa, não vai tancar, não. Os esqueletos estão se matando lá, mano. É putz, grilo, velho. Olha isso, uma merda, uma merda, uma merda. Nossa, nem deu pra fazer o drama lá do negócio. Os esqueletos começaram a brigar, velho. Que chato. Mano, o Zero agora tá vivo ainda, mano. Vou esperar aqui. Um já morreu. Eu botei 4. Nossa, 4 Arongoli não aguenta esse tanque. Não tanca não, velho. Não tanca não. Mano, eu acho que eles vão ganhar ainda, velho. Olha isso. Ai, pelo amor de Deus, ganharam agora. Eu tô torcendo por vocês, cara. Um morreu, só tem... Morreu! É, mano, parece que os... parece que os Arongoli não aguentou não. Mas, pô, outro pouquinho que sobrou. Mas fora que, né, eles ficaram se matando, né, mano? Isso é o problema. Bom, manos, mas é isso. Essa foi a brincadeira. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, ó, não esquece de deixar seu like. Deixa o like, é muito importante. Eu vou ver o que dá pra fazer mais com essa parada aqui, beleza? Então...
Talvez a gente pode fazer o Wither versus alguma coisa, tá ligado? Que o Wither é apelão, né, mano? O Wither não brinca em serviço não, cara. Enfim, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um vídeo um pouco diferente, pouco não, é muito diferente do que eu tenho trago aqui. Mas eu lembrei daquele joguinho de batalhas lá, soldados versus índios, essas coisas assim. Ou soldados versus urso, eu acho que é isso que o pessoal fazia também. E resolvi trazer no Minecraft também pra ver como é que zona que ia dar. E deu uma zona, né? Lagou o PC todo aqui. Deixa o seu like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Fui. Assista o vídeo anterior, tá? Tá bem legal também, tá bom? O vídeo de ontem tá top.